mais um Manual do Guitarrista Ruim. E eu sou Alan Domingues, o mestre de vocês, seus pregos! E hoje eu tô trazendo aqui um filho meu pro review, meu filho! Nossa senhora! Gente, quanto tempo, que saudade! Eu tô trazendo aqui um Dwight, o HD 400! Mas o que eu tô fazendo com o violão da PHX que eu toquei há muitos anos atrás? Pois é, eu tô trazendo aqui um novo modelo, um modelo que está sendo fabricado após a era Alan Domingues na parte de coordenação de produtos da PHX. Pois é, que existe a minha era lá, depois da minha era, novos, outros produtos. Então, produtos que não, que eram, são meus filhos, e vamos ver se estão cuidando bem deles. Vamos ver se estão cuidando bem deles, né? É isso aí. E bom, galerinha, antes de começar a falar esse vídeo hoje tá demais. Se eu vou falar umas ressalvas, eu tenho umas resenhas aqui sobre esse violão aqui que ninguém sabe, só eu sei. Só eu sei. Vou contar pra vocês aqui. Tá curioso? Tá curioso? Fica no vídeo aí pra ver. Bom, galerinha, e antes de começar, já peço pra vocês, seja membro do canal, tá certo? Ajude o canal, R$1,99 por mês, contribua com o canal, seja membro do canal. E se você também quer dar uma força, fala, pô, gosto desse cara e quero ajudar ele, vou ajudar ele, vou dar uma, fazer uma contribuição pro canal. Pode fazer um Pix aí, que toda contribuição será bem-vinda para esse canal, para melhorias e tudo mais. E se você tá com má vontade de ajudar, mas não tá podendo ser membro, nem dar uma contribuição, faz o seguinte, segue o canal, ative as notificações e fique por dentro das novidades. Bom, galerinha, hoje eu vou falar dele, o HD 400 da Dwight. Esse violão tem história. Quer dizer, esse não, né? Aqueles outros lá que controlam na PHX, né? Pô, foi uma época boa quando eu tava na PHX, pô, desenvolvendo os produtos, trabalhando na linha Dwight. Eu lembro até hoje quando veio o HD 400 e o AHC 300, que era um casal. Eles só não faziam coisinha, mas era um casal. Ele e o 300 era um casal. Inclusive, eu acho que eu tenho até um 300 aqui pra pegar pra vocês. Aê, peguei lá, tinha um 300 aqui, ó. Era um casal, velho. Olha, velho, era um casalzinho que veio na época. Era esse aqui, ó, o HC 300, tá certo? Que era Dwight. Agora eles estão chamando de Camerata, não sei quem foi o louco. Você é louco? Pô, cara, eles são parentes. Você acha que se separaram, será? Será que se... Cara, o que, que você fez pra esse violão aqui pra ele separar e casar com o Camerata? Hein? E você? Foi você que traiu ele? Ou foi você que traiu ele? Eu não sei! Mas é o seguinte, na época tinha vindo esses dois violões aqui, que eram os violões mais premium pra PHX, né? Porém, eles tinham uma captação... Eles têm três gerações desses violões, mas esse aqui eu não vou falar hoje não, tá certo? Vou falar outro dia, eu vou deixar ele de cantinho aqui. Se vocês comentarem bastante, acho que eu já fiz review dele, eu não lembro também, é tanto review, tanto vídeo que eu nem sei. Mas enfim, eles vieram com uns EQs bem simplesinho na época, né? Que era aquele EQ, era da Dwight, mas era feito pela Beltec, que fazia, né? Que também é uma submarca da V-Band. Mas era um EQ, era fraquinho, né? Para um violão potente, um violão com as configurações que vinham, Black Rosewood aqui atrás, né? A escala aqui era em cedro rosa, o braço era cedro rosa, aqui era pau ferro na escala, tudo osso, puta detalhe em abalone, um violão chique. E era assim, o lance desse violão aqui, ele era anatômico, né? Tem esse chanfro aqui, né? Na época, quando eu entrei, eu falei com a diretora da Berger, ó, faz uma patente disso aí. Eles fizeram a patente e ninguém copiou, graças a Deus. E trabalhamos muito essa marca. Mas vamos falar desse violão aqui. Esse violão tem três gerações, né? Então ele tem a primeira geração, que era com esse aqui mais simplesinho. E aí eu fiz um trabalho árduo lá para escolher uma captação que fosse diferenciada e fosse mais legal que aquelas que tinham no mercado. Até para não ter concorrência, eu encontrei a B-Band. E aí a segunda geração desse violão vem com a B-Band. Hoje estamos na terceira geração desse AHD 400 e hoje ele está vindo com um Fishman Presence 2, que era um captador que na época era meio contra colocar. Eu não queria, eu queria que fosse algo exclusivo, que todo mundo põe esse captador aqui, eu queria que fosse algo exclusivo, tivesse um som diferenciado. Bom, enfim, não estou mais lá, já desde 2019, meados de 2019, já faz um bom tempo, né? Já faz já quase 5 anos que vai fazer que eu não estou lá. Então eles estão fazendo o que quiserem, né? E essa nova versão, eu tô olhando ela aqui, inclusive antes, né, de eu estar falando aqui, eu fiz o review tocando, pra poder dar um feedback, né? Porque assim, trabalhei nesse projeto, quero falar desse violão, quero dar um feedback dele. Existe uma grande diferença desse pros outros. Existe e é incontestável, tá? Pra quem conhece a marca desde aquela época e quer aquela pegada,
você vai ter que pegar da geração antiga, provavelmente usados. Esse aqui, o que eu percebo nele de diferente em relação ao HD400 da época que eu estava lá. Está me parecendo não ser o mesmo fornecedor, que já era algo que era cogitado naquela época, mas eu era muito... eu não abri a sessão para trocar o fornecedor, que eu sabia que poderia ter diferenças na qualidade e eu não queria isso. Eu vejo que, assim, é um puta violão, tá? Eu vou dizer pra vocês, não vou falar que é ruim, não. Não, é um puta violão assim mesmo pros dias de hoje, tá? Esse aqui é um pouco diferente, eu sinto algumas leves diferenças aqui na questão de construção dele, que eu já sei que não é da mesma fábrica. Até o cheiro, né? É impressionante isso, o cheiro de cada lugar tem um cheiro muito louco. Outra coisa aqui diferente... Eles colocaram o logo da PHX junto com o Joe White. Mano, eu acho desnecessário, cara. Eu acho que só o Joe White aqui já bastava. Não precisa pôr esse... Era uma coisa que eu brigava pra não fazer. Mas, bom, enfim, né? Eu não acho, assim, que fica... Pô, a gente sabe que é da PHX, né? Sabe? Tipo, a Fender tem a Guild. Não precisa pôr Fender na Guild, né? Então, assim, é isso. Eu acho que não precisava pôr o logo aqui. Podia deixar somente a marca Joe White aqui, que já ficaria legal. Que era o conceito dele, mas eu vejo que ele tá bem diferente, sim. Um pouquinho, o braço tá um pouquinho diferente do que era, questão de traste. O braço dele era um pouquinho mais largo, os trastes eram um pouco mais finos, que é o padrão de violão, né? Enfim, mas é um violão bem construído, tampo maciço, tem um anatômico. O outro eu sinto que era um pouquinho mais chanfrado, um pouquinho mais do que esse, mas esse aqui ainda tem um anatômico. Enfim. É um belo violão. Aparentemente essa escala aqui não é pau ferro. E essa escala pra mim é Rosewood, eu vou matar aqui a charada. Aqui, ó. O tampo é solid spruce maciço, fundo jacarandá, lateral jacarandá, que é o famoso Rosewood, Black Rosewood, que a gente usava na época. O braço é cedro rosa, tá valendo. A escala de jacarandá, mudaram a escala. Isso! A escala antes era pau ferro. E agora eles estão usando escala de jacarandá. Mas é um jacarandá diferente. Mas tudo bem. Pra mim parece um Rosewood. Não estou desmerecendo, tá? Eu estou apenas contradizendo erros de informações, o que os meus olhos veem. Mas quem sou eu pra dizer? Porque o que tá escrito no papel é o que manda. Então se estão dizendo, tudo bem, mas eu contesto. E se tiver um cara que entende mais de pau do que eu, porra, vem falar aqui no vídeo que eu quero ver. Se alguém entende mais de pau do que eu, fala aqui, que eu tô só aguardando. E é isso, gente. O que eu percebo dele aqui é que tem essas diferenças, né, em relação à segunda geração. E eu prefiro a geração antiga. Eu sinto umas diferenças... Falando de comparativo, tá? Porque a gente tá aqui pra falar de como continua esse novo modelo. O que eu sinto é que o som tá mais agudo, tá um pouco mais estridente, não tá da mesma forma, o mesmo corpo que tinha em questão de harmônicos. Tá legal também esse aqui, mas o outro tinha uma questão, era mais encorpado, um pouco mais de médio. Tinha brilho, mas não era em excesso. Eu gostava daquela versão antiga, tanto que eu tinha um, eu tive que me desfazer, infelizmente. Mas eu gostava muito e gravei muito com a versão antiga que eu tinha, que era o que eu usava, que era o meu violão, que eu usei por muito tempo. Inclusive gravei no Mosh, no Midas, tem músicas do segundo início. Quem quiser conferir, tem aqui embaixo o som desse violão, por exemplo, na música Casa Velha do segundo início, na música Volto Logo. Tem o som do HD400, não desse, né, do que eu usava. Tem ele, por exemplo, na música Falta Que Você Me Faz. Então vocês vão ter mais ou menos noção de como que era o som. Vou deixar os links aqui para vocês verem, né? Na prática, é um violão muito bom. Esse aqui é um violão muito bom. Eu acho que para os dias de hoje, que eu deixar a ressalva, né, para vocês, vale muito a pena. Ele é um violão um pouquinho carinho, mas é um violão que mesmo assim, apesar de todas as ressalvas, diferente à segunda geração, que eu considero a geração de ouro, tipo a seleção de 70 do Brasil, é bem diferente, mas tá legal. Eu acho, assim, parabéns aí pra PHX. Eu quero dizer aqui pra vocês nesse vídeo que eu tenho um carinho muito especial. Eu amo todos eles lá da PHX. Eu tenho um carinho enorme, enorme por eles. Eu tô falando aqui esse monte de beregudeco aqui é pra melhorar. Pra PHX, eu desejo pra PHX, cara, que ela seja melhor do que quando eu estava lá, cara. Que ela seja maior, melhor, cara. Porque o que a gente tem que desejar pro lugar
que a gente que eu vivi quase uma década, que me acolheram, que fizeram eu crescer como ser humano, evoluir, a ganhar o meu din-din, porque realmente na PHX eu ganhei o meu dinheiro lá. Então, assim, eu só tenho a agradecer a Luciana, a Dona Ana. E o que eu desejo para a PHX do fundo do meu coração aqui nesse vídeo, fazendo essas ressalvas, é que melhorem. Eu sei que isso aqui é pessoas que estão lá dentro trabalhando, que fazem essas modificações, e eu sei que eles colocam, eles têm a confiança, eles colocam a confiança nas pessoas para poder fazer as coisas. Então, que se cobrem as pessoas para que mantenha a excelência que a PHX sempre teve e ainda tem. É uma grande marca, uma das maiores marcas brasileiras. E PHX está aqui no meu coração. E bom, agora que eu abri meu coração aqui para falar da PHX, vamos falar das especificações desse violão. Esse é o HD 400 da linha G.U.I.T. Ele tem um tampo em sólido, spruce maciço, fundo lateral em jacarandá, braço cedro rosa, escala em jacarandá. Tem 19 trastes, os trastes é em alpaca, vem com corda dadário, tá certo? Equalização dele, tá certo? É o Fishman Press 2, tem rastilho e pestana de osso e saída P10. E acabamento é verniz brilhante.